Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the dawn. Today I swear I'm not doing anything. Flor, pra onde foi você, flor? Com seu perfume de amor, o que é que eu fiz de ruim? Eu não achei outra flor, uma beleza e a cor que tem você pra mim. I heard the word I want more. You, if I take you home and be your home run, show me how you do. I will show them the club with you. Hey, I heard you like the white ones, white ones. Eu vou pedir ao sol pra iluminar nosso caminho, e todas as estrelas pra enfeitar nosso destino. Me leva onde eu for, segura minha mão, pois sei que você vai ser a minha direção. A gente é assim, temos tanta coisa em comum. Você tem mais que mim, e pra você não sou mais um. Nasci o nosso amor, tão forte como a noite, perfeito como um dia. Eu vou subir nas nuvens pra desenhar o teu sorriso, e no azul do céu vou ver os seus olhos brilhando em meio às estrelas. Fico flutuando.